Salve galera, suave! Aqui é o Michael e eu tô começando mais um vídeo. E mano, eu tô morto, mas morto de sono. Acordei cedinho hoje, tô até agora fazendo umas coisinhas aí. E pra quem não sabe, cara, eu tô em Orlando, aqui na Flórida, mais especificamente nos Estados Unidos, na casa Breckman. Eu tava aqui mês passado, voltei pro Brasil e voltei pra cá de novo. E dessa vez eu não vim sozinho, eu vim com o João. E aí o Rabicó tão esperando ali pra gente ir pro Walmart. O que que eu vou fazer no Walmart? Vocês lembram que nos vídeos anteriores aí, onde eu cortei meu cabelo no aeroporto, eu falei que eu queria descolorir o cabelo? E eu queria deixar ele loiro pra poder vir aqui nos Estados Unidos, mas eu fiquei com medo porque eles podem embaçar ali no aeroporto e aí não seria nada legal. Então eu decidi descolorir meu cabelo aqui, nos Estados Unidos. Então eu tô indo com o Rabicó no Walmart, porque ele entende um pouco de inglês, ele vai saber certinho os produtos que a gente vai ter que comprar. E eu vou com o João também, porque vai ser o João que vai pintar meu cabelo. Porque o João, a tia dele é cabeleireira e tal, então ele entende um pouquinho dessas coisas aí, ele sabe como tem que fazer certinho. E ele já descoloriu o cabelo do pessoal. Então vai ser o João que vai descolorir meu cabelo. Porém, o João tá enrolando, tá lá tomando banho, faz, ó, horas. E o Rabicó tá esperando ali, já tá bravo, louco pra ir, porque ele também quer no Walmart fazer umas coisas. E sim, pessoal, eu tô dormindo no quarto do John aqui. O John foi pra Houston gravar não sei o que de música, e ele vai voltar hoje à noite, e aí ele deixou eu ficar aqui no quarto dele. Então eu tô dormindo aqui, porque eu ainda não comprei o colchão, nem nada. Então eu tô dormindo aqui. Outra coisa que eu tenho que mostrar pra vocês, cara, é o algodãozinho montado. Lembra que eu disse que tinha aquele brinquedinho que eu gostava muito lá, o Greymon? Então, dessa vez eu montei ele pra ele virar Agumon, ele se transforma, ele tem a primeira evolução e a segunda. Então eu montei ele na primeira só pra vocês verem, a segunda vocês já viram, né, mas se liga na primeira. Ó, ele aqui, ó, é muito irado esse daqui, cara, porque eu tinha exatamente um igualzinho a esse na minha infância. E era muito legal, mano, ó, vocês podem ver, ó, ele tá uma forminha como se fosse um dinossaurinho, ó. Esse aqui é o Agumon, pra quem não conhece. E aqui, ó, se você ver, se eu erguer a cabeça dele aqui, ó, vocês vão ver que o corpo do Greymon tá aqui, ó, lá, ó. Tá vendo? O peito dele, ó. Olha lá, ó. Ele tá aqui dentro, ó. Se vocês conseguirem olhar direitinho ali, ó, ele tá ali dentro, a cabecinha dele tá ali. E esse aqui é o peito dele. Mas esse aqui é o Agumon, que se transforma em War Greymon. A primeira evolução. Que irado, né, velho? Muito bonito. Lembra muito a infância esse negócio. Muito louco. Mas bom, vamos ao que interessa. Vamos ver se os moleques já terminaram de tomar banho pra gente ir logo pro Walmart, porque eu quero logo descolorir esse cabelo e deixar loirão. Ei, hey, Rabicó! Fala aí, mano. De boa, moleque? De boa, fala aí. Suave? Suave. Rabicó, a gente tá indo no Walmart já? Vamos, mano. A gente só tá esperando quem? Quem que a gente tá esperando? Quem que a gente tá esperando? É. Oi, João! Que você tá dançando aí, velho? O cara tá ouvindo musiquinha ali faz 40 minutos tomando banho, velho. A gente tá esperando ele aqui. E eu já tô de saco cheio! E o Edu tá dormindo. Se ele acordar com isso, ele vai ficar muito pistola com nós. Mas tá, vamos no Walmart logo. Pode ir, se quiser, pode ir. Por que você tá de cuequinha? Porque eu não coloquei calça, shorts ainda. Você não vai com a gente? Vamos, eu vou ajudar. Por que você é tão enrolado? Porque eu acordei depois. Ah. Você vai descolorir meu cabelo hoje, tá? Rabicó, você sabe tudo que tem que comprar pra descolorir o cabelo aqui nos Estados Unidos? Eu nunca... É água oxigenada e um pozinho lá. Mas eu nunca descolori o cabelo. Eu não sei como chama esse negócio em inglês. A gente vai ter que ler. A gente vai ter que olhar no Google. Quer olhar no Google ou quer descobrir na hora? Olha no Google aí já, pra gente ir lá. Então tá, né? Vamos esperar a princesa terminar o banho dela e o Rabicó pesquisar aqui. E a gente volta quando estiver chegando no Walmart. Pronto, acabamos de chegar no Walmart aqui já. Eu vou tentar gravar o máximo possível, mas eu vou tentar evitar um pouco. Para de fazer barulho, João. Mas eu vou tentar evitar de gravar um pouco, porque o pessoal aqui embaça normalmente, né, Rabicó? Mano. Então eu vou tentar gravar só o necessário pra não arrumar briga. Porque o Rabicó falou que a mulher, esses dias, deu um tapão na lente dele e chegou a arriscar. É verdade isso? É, mano, tem que ver isso aí, que eu vou ir atrás do Walmart com ação legal, velho. Eles arranharam a lente do John, mano. A mulher tava com um anel no dedo. Pra vocês verem, o bagulho aqui é louco, o pessoal briga mesmo. Então, vou com um pouquinho de calma, vou gravar só o essencial, o que der mesmo assim. Só pra vocês verem. E aí a gente se encontra em casa depois. Galera, a gente acabou de chegar aqui e a gente descobriu que o negócio que a gente precisa aqui se chama hidrogênio peroxide. É, isso aqui é água descolorante. Eu não sei se vai precisar do pó descolorante, que normalmente precisa. Você mistura água oxigenada com pó descolorante. A mulher disse pro Rabicó que isso daqui só é tipo isso, ONG, tá ligado? Só precisa disso pra gente descolorir o cabelo. A gente vai ter que testar. Mas mesmo assim a gente vai tentar achar o pó descolorante pra ver se vai funcionar. E o João disse que precisa de uma luva, né? Então a gente vai pegar a luva, já pegamos a água oxigenada. Agora eu não sei se precisa do pó descolorante. A gente vai ver se acha. Se não achar,
Vamos usar só isso aqui e vamos ver no que dá. Galera, é o seguinte, a gente acabou de descobrir que precisa disso daqui, ó. Isso aqui é um kit descolorante, tipo, não precisa da água oxigenada, aparentemente, mas a gente vai levar porque vai que precisa. Você acha que vai precisar, João, ou não? Só isso aqui já basta? Não, isso aí é o kit pra poder descolorir. Tá, então a gente nem vai levar água oxigenada, a gente vai levar só isso daqui mesmo, que é o kit pra descolorir o cabelo. Bom, foi o que a gente pesquisou, a gente viu que só isso aqui já basta. Então um desse tá bom, vamos ficar loirão, né? Pronto, já saímos do Walmart, já comprei aqui pó descolorante, a tinta e tudo que eu preciso. Agora os moleques estão com fome, a gente vai comer em algum lugar, não sei aonde. Os caras estão falando de no Mac, né, porque é mais barato e o pessoal não tá com tanto dinheiro. Aí depois eu vou pra casa descolorir meu cabelo, mano, que eu tô ansioso pra ficar loirão de novo. Tomara que dê certo, né, velho? É pra dar certo, porque isso aqui é o certo, é o kit completo. Então partiu pra casa agora, comer primeiro, depois a gente vai pra casa. Acabamos de chegar aqui no Mac, tô até com a barriga meio que doendo, porque eu já tô desde ontem sem comer, tô com muita fome. A gente acabou de fazer nosso pedido, tá só esperando aqui na mesa e, cara, eu tô com muita, muita, muita fome. Vocês não estão entendendo o quanto. Rabicó também tá com fome? Toda hora, todo dia. Tá com fome, João? Você ainda pergunta. Peguei minha aguinha aqui, ó, eu já tomo aguinha. O João pegou uma bebida vermelha, o Rabicó pegou? Coca Diet. Coca Diet. O que que é isso? Isso aqui é um suco. É bom? Quer experimentar um pouquinho pra ver como é que é? Não, não gosto. Eu gostei. Prefiro água. Eu gostei. Então vamos comer aqui, né, pessoal? E depois, se eu não me engano, a gente vai na Best Buy, eu acho, com o Rabicó. Ele vai comprar um computador, não sei. Depois vocês veem lá no canal dele. Mas a gente vai pra lá já já. E aí depois pra casa. E aí eu descoloro meu cabelo. Pronto, finalmente chegamos em casa, né? E eu já estou me preparando pra gente começar a descolorir meu cabelo. Coloquei uma camiseta branca que não vai estragar, né? Que não vai ficar descolorida. Porque eu já estraguei uma blusa dessa vez, descolorindo o cabelo. E não ficou nada bonito. Ficou tudo manchado. Então tô com a blusa branca aqui. Com a camiseta, quer dizer. Pra descolorir e ficar de boa. Portuga ali tá forte, né? Fez uma pose de bombada ali. Portuga, eu vou descolorir meu cabelo. Pra quê? Ficar loiro? Mas você não tem cabelo? Não, mas o pouco que eu tenho eu quero deixar loiro. Você gosta do Eminem, hein? E sabe quem que vai descolorir? Sim. Tô me preparando. Tá comendo sorvete, ó. O cara tem que ser bom. O que sua mãe falou pra você, Portuga, antes do João vir? Por favor, Luiz, cuida do seu irmão. Ele tá precisando emagrecer, senão vai ter problema de saúde. É o que acontece, ó. Dieta. Aham. Sorvete de chocolate. Ó, sorvete é imaginação, isso aqui é uma cenoura. Mãe, desculpa, mas não dá, tá? Deixa ele aí virar gordinho. É feliz, tudo tá certo. Deixa ele assim, né, mano? Ó. Vamos? Tá pronto já pra começar? Uhum. Então vamos começar esse negócio. Vamos fazer aqui fora, ó. Porque. É melhor fazer ali, mano. Ali tem cobra. Na verdade. É ali mesmo. Tem assinado na casa que a gente não pode, tipo, zoar com os negócios, pintar as coisas aqui, tá? Mas. Não então, é tinta. É, mas então tipo cobre, porque senão... É um produto, Portugal, não vai descolorir o chão. Não sei. É responsabilidade do Michael. Só preciso de uma toalha. Ainda bem que eu achei uma toalha aqui já, ó. Eu já tinha visto que tinha uma toalha aqui no lixo, que eu não sei de quem que é. Tá com cara de ser sua, hein, Portugal? Não é minha não. Eu que joguei fora. Ah, tá falando do irmão, mas tá aí, né? Isso aqui é uma cenoura, é sua imaginação. Viu? Só você que tá vendo o favor. Entendi. Portugal, preciso de um favor seu. Grava pra mim. O quê? O que é isso? Um tripé. Ah. Pra colocar a câmera. Ah, não, eu prefiro usar. Eu vou gravar agora, senão eu te ajudava. Tá bom. Rabicó! Vem logo! Pronto, já estamos posicionados aqui fora. Qual vai ser o local que você vai escolher, senhor cabeleireiro, pra gente descolorir? Ali no mato, ali atrás. No mato? Onde estava a cobra? Não, eu tinha pensado em fazer aqui. Acho que é ali, né, ó. Na fonte. Vai ficar um. É que ali fica muito barulho da fonte e tem um perigo de cair alguma coisa na água. É bom a gente fazer aqui. Aqui. Aqui, ó, você fica sentado. Tô longe de mato, não quero ficar perto de mato. Tá com medo? Tem uma cobra aqui na casa. Relaxa. Não é relaxa. Eu te salvo. Você vai picar minhas costas, como que você vai ver? Falaram que era uma cobra de jardim, que ela não é venenosa. Ela só vai ficar com os dentinhos. Suave. Só com os dentinhos. Você sabe se ela é uma cobra de jardim? Você é biólogo? Você tem certeza? Olha, foi o que me falaram. E se não for? E eu morrer? Você não vai ficar responsável? Você não vai ficar com a consciência pesada? Eu chupo sangue, se for venenosa. Não, eu vou fazer aqui mesmo, velho. Aqui é mais safe, ó. Vamos colocar as coisinhas aqui. E vamos começar a preparar o negócio, porque a gente tem que preparar isso, João. Come logo! E o Rabicó não vem. Rabicó! Tá brabo, João. Vai lá buscar ele. Não, antes dele vir, vamos começar a preparar o negócio. Eu vou primeiro pegar a luva, porque eu não sei como é que é os produtos aqui dos Estados Unidos. Aí, tipo assim, vai que tem algum problema aí. O pior que é aquela luva de médico, tá ligado? Ó, azulzinha. Ah, você vai ficar tipo médico será agora, que, hein? Será que vai caber? Provavelmente, né? Ah, claro que cabe, ó. Coube? Coube. Aí, ó. É que ela tem que esticar. Lembra que ela falou que é tamanho único? Ela vai esticando pro tamanho da mão.
Ela... Que louco. Eu também preciso usar a luva? Não, você não, só eu. Tá, tudo bem. Na verdade, você precisa usar a toalha. A toalha já tá aqui já, ó, posicionada. Você vai colocar nas duas mãos? Não, só vou colocar em uma. Porque é muito ruim ficar com isso aqui, ó. Então pega o kit aí agora e começa com o negócio. Ó. Você acha que esse kit vai dar bom, você sendo sobrinho de cabeleireira? Então, isso aqui, pelo que eu tô vendo, é um ativador, que é mais ou menos como se fosse o produto químico que fosse deixar o cabelo branco. Um pré-condicionador, que é pra, tipo, não sei. E um creme no seu... Mano, no Brasil a gente descolore com água oxigenada e pó descolorante. Mas isso aqui pode ser de algum jeito diferente, porque eu vi review na internet sobre isso aqui. E a mulher tava descolorindo o pelo do corpo com isso. Mas como o cabelo do Michael tá ralinho, que é o da cabeça, acho que não vai dar, tipo, tanta coisa, não. É, vai ser de boa. Nossa, eu tô até vendo, meu cabelo vai virar uma ziquezira. Eu tô confiando no João, por enquanto. Porque ele disse que isso aí dá certo e vai dar certo. Eu tô confiando nele. Se meu cabelo virar um cocô, eu vou raspar o seu. E aí não é responsabilidade minha. Mas você disse que era esse kit que era o certo. Mano, você tava querendo descolorir com água oxigenada que serve pra cuidar de machucado. Ué, mas no Brasil não faz isso? Não, a água oxigenada pra descolorir o cabelo é diferente da água oxigenada que a gente usa pra cuidar de ferimento. Oxi, sério? É, por isso que eu falei que tem que comprar uma água oxigenada certa. A água oxigenada pra descolorir é fator 70. Aquela lá, nossa, é verdade, aquela era tudo zoado, né? Aquela lá pra machucado. Agora eu só preciso descobrir as medidas. Por isso que a gente precisava do Rabicó. Bom, então vamos fazer o seguinte. Vai ficar meio que chato a gente preparando esse negócio. Então vamos preparar aqui o barato. A hora que estiver pronto, a gente volta pra mostrar pra vocês. A gente volta pra mostrar pra vocês a pasta pronta e começar a aplicar no meu cabelo pra não ficar loirão. Finalmente o cara chegou, depois de minutos. O que ele tava fazendo, João? Tá lá no PC novo dele. Parece criança quando ganha brinquedo. Tá, agora lê pra gente aí o negócio que tá em inglês, Rabicó. Porque a gente não sabe fazer isso daí. Tá, ó. Usando a escala de mililitros, então esse potinho aí. Esse potinho aqui, ó, mililitros, João, mililitros, tem uns medidas aqui, ó. ML. É, você vai botar o pó ativador, é 5 mililitros. Pó ativador. Pó ativador, esse aqui. Powder Activator. Inteiro. Esse aqui. Tá escrito Powder Activator. Inteiro? Não, 5. 5 ml. Mas, calma, mas isso aí é medida pra o quê? Não fala, deve ser pra uma cabeça. Eu acho melhor tacar tudo, João. Não. Vamos seguir o negócio, não for bota mais. Esse aí é o Activating Powder? É só ativador. Mas ele é um pozinho, ele é um pozinho. É, então deve ser. Não é melhor colocar tudo, João? Não, vamos fazer do jeito certo. Mas vai dar um tiquinho só, velho. É, mas aí a gente vai fazendo mais e mais e mais. É, a gente quer ver se vai dar certo, entendeu? Entendi. E eu nem sei se isso aqui vai descolorir todo o seu cabelo. É um teste. Sim. Sabe qual que é uma luva? Toma uma luva. Aqui, ó, quero ficar igual o doutor também. Aí. Rabicó, depois, na hora que for aplicar, eu preciso de um favor seu, que você filme pra gente. Tranquilo. Você colocou 5 pozinhos aqui, ó. Aham. Deixa eu ver quanto deu. E agora? Lê, Rabicó. Lê aí pra nós, Rabicó. Vamos ler. Extra Strength Hair Bleach. Qual que é? Esse aí? É. Esse aí? Tá, aquele ali então. Esse bagulho aí, João, agora? Esse aqui. Quanto desse bagulho, Rabicó? Você vai botar 10. Até o 10. Até o 15. Você vai botar até o 15, é 10 desse. É, você vai botar até o 15. Mal tantinho que deu isso aí, louco. Pronto. Que isso é um bagulho, um chantilly? E agora? Agora com a espátula você mistura. E aí, tem mais um potinho. Só tá falando isso. E aí, João? É o que o negócio tá falando. Onde a gente vai fazer esse teste? No meu cabelo é mesmo? Outro? Deixa eu ver o outro. Ah. O outro é o pré-condicionador. Cadê? É esse aqui? Então, pré-condicionador. É, ó, lê o que é. Um pré-condicionador, vê o que você faz. Era pra usar antes. Ah! No cabelo? É. Acho que você tinha que tomar um banho e passar isso. Molha a água ali, né? Molha a cabeça. Liga a mangueira aí, vai. Liga a mangueira aí. Vocês deviam ter me falado. Eu tenho que passar isso antes de descolorir, é isso? Deve ser, tá falando aqui, ó. É o que tá escrito. Aplique antes de usar o creme. Na verdade, isso como é feito no... Eu acho que você pode só passar. Mano, vai que queima minha cabeça. Ali, vamos ligar a mangueira. Vou jogar. Não, eu vou lá no banheiro rapidão, vou passar esse pré-condicionador e já volto. Bom, galera, é o seguinte. O Rabicó leu ali e ele falou que a gente tem que passar aquele bagulho pré-condicionador no cabelo e esperar secar sozinho. A gente acabou de passar no meu cabelo, tô só esperando secar, que já tá quase seco já. E aí o João já vai começar a passar esse pozinho. O João falou que não sabe se vai dar, mas tomara que dê. Você acha que não vai dar, João? O que você tá fazendo no braço? Porque pra ver se vai dar alguma coisa, se vai descolorir. Eu tô testando aqui no meu braço. Caraca, o João parece que ele sabe o que tá fazendo aqui. Não, isso, ele é cabeleireiro. Que isso. Chefe. Aprendi com a família. É. Se o YouTube não der certo. Tem bastante ainda, se não der, João. João Hairstyle. Hair, como que é o nome? Hairstyle. Hairstyle. É, porque Hairstyle ele não dá. Eu acho que tá seco já, hein, João? Então, eu tô vendo se vai descolorir aqui, né? Mas tá ligado? Você nem passou o creme aí no braço. Tá descolorindo? Não.
Ai, meu Deus do céu. Nossa, velho. E nós achou que isso ia dar certo. Quer testar, assim, direto mesmo no cabelo? Tá seco, hein? Ainda não tá muito seco. O cheiro é parecido, mas muito fraco. É, porque normalmente o cheiro desse negócio que a gente passa é forte. Aqui, ó. Pode sentir o cheiro, ó. Bem fraquinho. Nossa, bem reba, hein, mano? Nada a ver com o do Brasil esse bagulho aí, hein? Descobrimos uma coisa que o Brasil é melhor pra descolorir o cabelo. Quer fazer o teste? Vai, só vai, parceiro. Tem certeza? Só vai. Vai com a mão mesmo. Eu sei, eu só queria coisar a espátula. Vai. E agora é a hora da verdade. Caraca, João. É, mas é assim mesmo. Bom. Se não der, você já mistura mais um monte. Agora vai se embaçar. Eu não sei que cor que vai ficar isso aqui, eu tô sendo sincero. Tomara, ardendo, não tá nem um pouco. Aí vocês perguntam se isso é minha primeira vez. Não, já é o terceiro cabelo que eu vou descolorir. Mano, uma vez o João descoloriu o cabelo do Afrin, velho. Né? Ficou 5 horas pra descolorir o cabelo do Afrin. Porque era ruim. Ah, do Maicola, quase um potinho vai dar tudo. Pior que eu acho que tá descolorindo já. Sério? Aham. Ó, mas agora pra não ficar chato e nem nada, vamos fazer o seguinte. O João vai terminar de passar aqui. E a gente vai voltar com o resultado quase pronto. Porque senão perde aquele negócio legal. E tá ardendo um pouco meu olho, João. Acho que o negócio tá ativando aí, tá dando Fecha certo. O olho aí. Tá ficando. Tá descolorindo? Então, é impressão minha aqui atrás, onde eu passei primeiro, dá tá ficando um pouco aí, mais Gabi, claro. Não tá ficando um pouco mais claro, tá ficando um pouco mais claro. É. Então tá funcionando, molecada. Vamos fazer o seguinte. Vamos esperar aqui então. Vou passar em tudo pra ver o resultado. A gente vai voltar com quase finalizado pra gente ver como vai ficar o negócio aqui. Bom, galera, é o seguinte. Meu cabelo já tá descolorindo, o João falou que tá loiro. Mas eu tô com a sacola na cabeça ainda porque eu vou lá lavar agora e é pra ser uma surpresa. Eu quero ver como vai ficar, se o produto descolorir o cabelo é bom mesmo aqui nos Estados Unidos. Nunca testei, é a primeira vez, o João disse que tá loiro. E eu preciso lavar logo porque eu já tô correndo risco de perder o cabelo nisso. Não pode deixar muito tempo no seu cabelo isso aqui, porque ele para de descolorir e começa a cair seu cabelo. Então eu vou lá lavar rapidinho e aí eu já volto com o resultado final. Bom, galera, finalmente saí do banho, tá pronto. Vocês já estão vendo aqui do lado, ó, tá loirinho desses ladinhos aqui. Mas vocês vão ver o resultado final. Olha, a gente ainda precisa passar mais uma mão, o João tava falando, porque o produto daqui não é tão bom quanto o do Brasil. O do Brasil já deixa amarelo, quase branco, em uma passada. Aqui vai ter que passar umas duas pra ele ficar numa cor legal. Então ele tá meio ainda ruivo, laranjado. Então não tá perfeito, mas eu vou passar outra mão outro dia. Só não vou passar agora porque pode machucar o meu couro do cabelo. E isso aí vai ser ruim, vai me machucar e tal, e vai ser horrível. Então outro dia a gente vai passar outra mão e tal pra ficar mais branco. E agora é hora do resultado. Vamos ver o que vocês acham. Eu acho que tá legal, mas precisa passar mais um pouquinho só. Ficou quase na cor que eu gosto, né? Que é um loiro meio branco, mas não ficou. Faltou pouco. Mas tá na hora de mostrar. E ficou assim. Ficou muito laranja, João? Na verdade, o que acontece? Onde tem, tipo, menos cabelo aqui no Maicola, você pode ver que, tipo, ficou mais branquinho. E aqui em cima, onde tinha bastante, ficou mais escuro. Em cima é onde tá maior, tem mais cabelo, então fica mais escuro. Só que se passar em cima dos lados de novo, fica branco quase, né? Não, então, eu acho que se pegar aquele de novo e passar, vai ficar branquinho. Branquinho, branquinho não, porque daí a gente tinha que comprar o creme roxo, que a gente esqueceu de comprar também. É, vai ficar na cor que a gente faz lá no Brasil, né? Exatamente. É que, tipo assim, vai de pó pra pó. E água oxigenada pra água oxigenada. É. Aí como a gente não sabia, porque lá não tem explicando porque é outro país, outra coisa, ficou assim. Não, e só tinha aquele, João. Mas tinha outro. Mas foi bom que ficar assim, porque pelo menos a gente já sabe que vai precisar de outra e que não vai machucar tanto a cabeça dele. Sua cabeça tá doendo? Não, tipo, dá um pouquinho, sabe? Tipo, tá meio sensível, entendeu? Sim, sim, então. É normal. Tem que tomar cuidado, mas pelo menos deu certo. Passa mais uma vez, fica... já fica pancada. Então é assim que fica o seu cabelo, caso você queira descolorir aqui nos Estados Unidos. Passa duas vezes pra ficar, ó... Perfeito, mas tá bom assim, né? Gostei do resultado, foi maneiro, foi legal. Foi experiência nova. Não ardeu tanto quanto no Brasil. No Brasil arde bem mais. Mas também é porque o produto é mais forte e descolore mais. Mas ficou assim. Espero que tenha curtido, né? Tomara. Eu queria muito descolorir, como eu disse, lá no Brasil. Mas pra descolorir naquele lugar que eu fui, tava caro demais. E aí eu preferi não descolorir lá e também... Porque eu fiquei com medo de vir para os Estados Unidos e os caras lá no aeroporto embaçar com cabelo de outra cor, não sei. Prefiro evitar do que voltar pro Brasil, né? Para não perder a viagem. Aí a gente descoloriu aqui mesmo, ficou legal, gostei. Mas é isso aí, molecada. Esse foi o vídeo, espero que tenha curtido. Se curtiu, já sabe, deixa o like aí. Demorou, o João é monstro do cabelo, ele domina mesmo fazer esse negócio. E a gente vai passar outra mão aí amanhã ou depois para ficar brancão mesmo, para ficar top, demorou? Valeu, molecada, eu vou indo nessa. Beijos, amo vocês e tchau. Fui!